Então, vocês estão conseguindo ver, ó, aqui ó, o coraçãozinho batendo, Ai, que lindinho. cabeça aqui e o resto do corpinho ali. Ai, amiga. Vamos contar ela aqui pra Que lindinho. Vamos ver a cabeça, o coração batendo. Ela parece grande, né? Ai, que lindo, gente. Tá, agora eu vou virar pra mim aqui pra poder terminar de medir, né? Pra gente saber se você consegue entender. Certo? Por ali mede quase 4,3 centímetros, tá? Super grande, né? Um negocinho assim. Eu vou videoclipe. Ai, quero que não vou pequeno, mamãe. Né? De 4 centímetros, né? Já É muita. Ai. Aí depois eu vou voltar depois de ver? Então, mais ou menos, né? Com 20 semanas, por aí, você vai estar. Acho que ela de cara que eu posso olhar aqui, ó. Transferência nucal, 0,7 milímetros. Eu vou virar para ela poder ver. Ó, já tem movimentação, provavelmente você não sente, viu? É, só otimizei. É que pescoço, né? A cabeça está para cá, né? Aqui a imagem está super aproximada, né? Porque na verdade é uma estrutura bem pequenininha, então nem tem todos os formatos ainda, né? Certinho. Aqui atrás a gente vê correndo a transferência nucal, né? Que isso é importante para a gente poder excluir 1,4, eu pus 0,7, né? É menina? Não dá pra ver. Não tá linda, não. Não dá pra ver ainda, não. Só Deus sabe o que é. Não tem jeito, né? Não tem como chegar É. em Não tem bom ainda, né? Tá muito pequenininho. A linha é muito pequena. Eu tô apertando pra caramba a barriga dela aqui pra poder ver, porque senão a gente não enxerga nada. Porque tá super frio, como eu falei. Então, eu acho que já não tem mais, eu tô enrolando. Eu vou ter que virar pra mim de novo. Tá. Mas pode deixar o 0,07 lá, o 0,7 centímetros, milímetros, quer dizer. Então, um nenenzinho bem normal, né? Graças a Deus. Agora eu vou voltar aqui, eu preciso terminar de medir aqui pra gente poder ver. Ó, a gente consegue ver ali um bracinho, ó. Tá vendo aqui? Ó, aqui é perninha, ó. Perninha aqui. Ainda não dá pra ver muito bem, né? E aqui é a mãozinha, ó. Só que não dá pra ver muito bem porque não é pequeno, né? Então, ó. Só quando eu aproximo muito eu até perco isso de vista. Mas dá até pra ver aqui, ó. Vamos tentar aproximar. Não dá, ó. Perna Eu achei que dá, o médico ia demorar pra pedir. Ele pediu no se primeiro tiver um pré-natal. ultrassom só, na gravidez toda, o ideal é fazer nesse tempo que você está. Uhum. Tá? Porque isso aqui eu consigo, vesícula clínica pode deixar sem. Eu consigo ver se ele está no lugar certo, se ele tem movimentação, se ele tem batimento cardíaco, certo? Os outros, aí a gente vai conseguir descobrir as malformações, as outras coisas, se ele fizer um morfológico. Mas enfim, o mais importante para a gente saber a viabilidade, para ver se vai chegar até o fim, é esse lá, nesse tempo.